Fala, rapaziada, estamos em mais um vídeo aí, né? Depois de muito tempo, hein, né, Maria? Não, faz um mês e pouco, né? Não pescamos mais aí, sabe? Tinha feito a cirurgia, agora tá voltando devagarzinho aí. Mas tamo aí. E aí, Maria, como é que tá as pescarias? Pegando os lambarizinhos? Mas tá pouco. Tá pouco, muito, né? Frio. É, né? Uhum. Já armou as linhas ali pra atrair? Frio bastante. O Tarair deu uma lambada bonita, daí eu levei lá o anzol e armei lá de apar, ver se ela vem. Lá? Uhum. Deu uma lambada ali, rapaz. Ah, pensa na lagoa bonita que tá, né? Olha isso, rapaz, lagoa na top aqui, hein? Só que agora tá bem fria a água, né? Top mesmo. O que acha? Vamos ficar aqui ou vamos lá daquele lado de lá? Vamos lá, né? Vamos pegar os lambaris aí. Isso aí, rapaziada. Vamos tentar pegar os lambarizinhos, né? O Moreira tá aí. Sim. Na busca dos lambarizinhos, ó. Tem bastante lambari aí. Tem, só que tá frio, né? Isso aí, rapaziada, ó. Que nem o Moreira falou, tá difícil de pegar as iscas, né, Moreira? Isso aí, mas saiu a saicanguinha, já estão pegando um lambarizinho, já perdimos duas, tá aí ali já. A nossa ideia é pegar os lambari pesado de lá daquele lado de lá, ó. Lá no outro lado, lá que tem as traíringas, o Moreira pegou uma traíra boa, né, Moreira, esse dia. É. Tá aí, vamos ver se o Moreira pega um lambarizinho pra mostrar pra vocês. Nada, tá não. Nada. Saicanga, uma trairina, já vamos pescando, deixamos as linhas armadas. Quatro, cinco iscas aí, vamos pra lá. Vamos lá. Voltar com o vídeo, nós já temos lá, daí, beleza? É, tá. Já tá gravando. Uhum. Isso aí, rapaziada. Vamos mudar o ponto, né, Maurício? Vamos ver se achei mais alguma coisa aí, rapaziada, pra vocês. Já perdi umas traíras aqui. Só que aqui agora não pode pescar mais, né? Proibiram a turma de pescar pra lá, pra aqueles lados. Lá tinha uns banhados abandonados. Agora eles arrumaram tudo aí. Olha só que bonito. Esse lugarzão caprichado aí, rapaz. Show de bola. Mas aqui não dá mais pra pescar, né, Maurício? Não. Pescado levar uns balaços nas costas. Aí, ó. Mas antigamente tem vídeo no canal, nós ia por aqui beirando, ó, não tinha nada disso, né? Agora é arrancar com tudo. Muito. Beleza? Vamos achar o ponto ali pra vocês ali. Vou mostrando pra vocês. Né? Se não sair peixe, pelo menos tem paisagem isso aí. Agora nós somos obrigados a passar pela beirada aqui, porque como eles acabaram com tudo aí, né, Maria? Aqui é que nós passava aqui antes, né? Pela beirada. Mas agora eles acabaram com tudo. Meu Deus. Vamos ele no outro pontinho ali. Aqui é a lagoa que nós vamos pescar pra cima aqui. Olha aquele banhadinho lá, Maria. Lá do outro lado lá. Isso aí, pessoal. Vamos. Já se inscreve no canal aí se não é inscrito. Olha as placas aí, proibido pescar ali e tomar banho. Friou, rapaziada, nós estamos em busca das traíras, né? Não dá pra parar. Certinho aí. Aí é fácil. Facinho ele vai. Ó. Tem um carreiro que sai lá na estrada. Ah. Cheguei no ponto, cara. Ui! Pataiada? Uia! Sai, pataiada, velho. Pesado, vamos armar as traíras, Moreira já vai arremessar a linha dele aí. Vamos ver se é uma traíra, beleza? Acompanhe nós aí. Só uma traíra bonita pra vocês aí. E puxa. Pescaria de lambari aqui, rapaz, com nosso amigo Moreira. Contra o sol, que tá meio ruim de enxergar, mas tá aí o bicho, né, Moreira? Tá aí, ó. Viu? Ó, a saicanga, né, na verdade. Saicanga. Né? Vamos ver se pega mais aí.
Ah, lambarizão. Vê se é lambari. É lambari esse. Lambari graúdo, rapaziada. Tá bastante moreira. Tá bem ruim por causa do sal, rapaz. Mas olha o tamanho do lambari aqui. Tá bem tardinho agora no inverno. Tamo contra o sal aqui. Tá saindo os lambarizinhos aí. Tamo esperando as traíras, né, moreira? Show de bola, rapaz. Olha, rapaziada. Olha aí, Moreira, brancona, Moreira? Não é? É? É uma brancona. Brancona. Olha aí, pesada. Demorou, mas saiu a bichona aí, ó. Tava mamando aí, já caiu. Olha que bonitona. Viu? Aí, rapaziada, verdona. Tá aí a brancona aí, rapaziada. Olha aí, ó. Show, fica hein? Vai pro barro. Tem uma lá mais. Tá aí, rapaziada. E é graúda. Olha aí. É graúdinho. E veio, pesado. Soltou. Soltou. Não, essa não, né? Soltou. Rapaziada, tá aí, tá brincando. Vai, agora deu, moleque. Agora deu. Aí, ó. Piazada, tem uma traíra brincando com o Moreira aqui. Duas, né? Veio? Ah, veio. Piazada. E é bruta, hein, Moreira? É bruta. Vamos ver. Ei, não dê no folga. Rapaziada, vamos ver. No tardecer, olha que visa, olha que paisagem. Capricha, mano. Trabalha e vai enroscar. Ai, não deixa no mar. Já foi no mar. Ai. Ali, ó. Olha ela lá. Dá pra ver ela lá. Olha ela lá. Veio. Pegou minha linha. Veio. Ah, viaza. Peguei pelo lado dela, rapaz. Peguei uma linha. É a linha? Viu? É, Moreira. Veio, deixa eu ver. Sacar não tava na tua também? Não, né? Daí tá louco? Tira aí, bicho véia, viaza. Tá, saiu a traíra até que enfim, hein? Ela mordeu minha linha. Aí. Mas como é que sujou essa tua linha aí? É que a tua chegou por cima daí, né? Uhum. Demorou, mas saiu a traíra, hein? Saiu, temerosa. Nossa, aí, mano. Aí achou de bola. Deixa eu virar pra cá por causa do sol. Aí daí dá pra filmar bem ela. Aí, ó, saiu a traíra, hein? Show de bola, hein? Mas essa brincou, né, Moreira? Brincou. Tá louco, rapaziada. E se eu encolhi a linha, deixei meio de comprido pra dar aquela, pra poder fisgar, né? Frio, rapaz, água gelada aí, ó. Saindo traíra, né, Moreira? É, tá bonitinho. Deixa eu pegar a chave aí. Frio aí, rapaziada. Saindo as traíras aí, ó. Beleza? Aí, ó. Trairinha, Moreira pegou aí. Beleza? Então acompanha a pescaria, ó. Finalzinho de tarde já. Tamo atrás das traíras aí. Aí, rapaziada, vamos encerrar o vídeo já então, né, Moreira? Já valeu a pena a pescariazinha, né? Peguei umas esquinhas, Moreira pegou a traíra, perdeu bastante a traíra, né? Deu bastante ação ali nas varas ali, tá com duas varas, molineta, carretilha armada, beliscando bastante. Lambarizão graúdo, saindo bastante, saicanga. E saiu uma trairinha aí também, beleza? Então, valeu, um abraço pra todo mundo aí. Valeu. Voltemos com os vídeos de novo, né, Moreira? Agora vamos ficar da pasta e vamos postar uns videozinhos aí. Isso aí. Beleza, rapaz? Agora o Moreira tá morando mais perto de casa aqui. Show de bola agora pra nós pescar. Beleza? Então acompanha aí, vai ter que fazer. Nós estamos com a ideia de fazer umas pescarias de noite também, né? É, pegar uma traíra no facão aí. E vamos pra cima. Aí a lagoa aí, top, hein? Show de bola. Nós moramos lá naquele prédio lá, pertinho. Tá aí a lagoa aí.